Olá, tudo bom? Aqui é Sérgio Júnior. Dá início à gravação da análise para essa próxima semana, que começa dia 13 de abril de 2020. Hoje eu separei um total de 10 ativos para estar tá passando aí a análise e as minhas expectativas para o decorrer dos próximos dias. Mas antes de começar, eu quero agradecer aí o pessoal que comentou no vídeo de análise da semana passada, né, no, no último vídeo. É, a pergunta que eu havia feito como, como estava sendo aí o dia a dia se a pessoa estava trabalhando normalmente se ela estava trabalhando de casa ou se ela estava sem trabalhar estava de quarentena é, esse vídeo ele foi de análise ele foi para o ar tanto no meu canal no YouTube quanto no canal do YouTube da Yield Trading então tiveram aí pessoas que responderam no meu canal e no canal da Yield Trading então eu quero agradecer a esse pessoal vamos aqui ao resultado o que, que aí a maioria respondeu como que foi Bom, a pergunta foi como está sendo o seu dia a dia, né? No meio aí dessa pandemia que a gente está passando. 57% respondeu que está trabalhando normalmente. É, teve pessoas que responderam aqui 7% que já é aposentado, que não, tá, trabalha, não trabalha mais. 14% está de quarentena, então está em casa sem trabalhar. E 21% está trabalhando de casa né o famoso Home Office. Por que, que eu fiz essa pergunta? qual que era a intenção? Eu queria entender como que tá é, como que o pessoal que acompanha as minhas análises, como que está sendo aí o dia a dia desse pessoal a gente vê que um pouco mais da metade continua trabalhando normalmente mas até mesmo esse pessoal eu acredito que mesmo que esteja trabalhando normalmente nas horas vagas tá ficando mais em casa né não tá saindo tanto como, em dias normais, em épocas normais, então, querendo ou não, tá, tá ficando mais em casa. Qual que é a dica que eu queria passar com isso? Eu sei que a gente está passando por um momento um, difícil, um momento complicado, pandemia, muita gente aí no mundo todo acabou é, morrendo por causa dessa, dessa pandemia, mas aqui a, a sugestão, né, a dica que eu quero passar para você que está tendo que ficar mais tempo em casa, é aproveitar esse tempo, né? Se você está começando no mercado agora, não tem tanta experiência, aproveitar esse tempo para estar tá estudando mais, para estar tá praticando mais. Ao invés de ficar, eu sei que a pessoa vai, ah, vou aproveitar que eu estou em casa, vou assistir um filme, vou assistir, sei lá, vou ficar jogando, vou fazer outras coisas, normal também. Você pode estar é, tá ali se divertindo um pouco, né? Tá, tá, tá dentro de casa, se diverte um pouco, mas tenta separar uma parte desse tempo para estar tá estudando, para estar tá praticando, aproveitar esse momento, né? Porque depois quando voltar ao normal, provavelmente você terá menos tempo disponível para estar tá se dedicando ao mercado. Então aproveite esse tempo, né? Enquanto ainda a gente tiver aí tendo que ficar mais em casa, aproveite esse tempo aí para estar tá estudando, praticando, operando, enfim, para estar tá evoluindo aí mais rápido né? em, em busca aí dos seus objetivos dentro do mercado, beleza? Então mais uma vez aí obrigado aí ao pessoal que respondeu a pesquisa. Bom, vamos começar aqui então a análise. Começar pelo Brasil 50, mini índice da Bovespa. Na análise da semana passada, eu comentei sobre esse triângulo que o mercado havia formado e ele acabou rompendo a região de resistência. Então a expectativa passou a ser dele ir lá testar a região dos 90 mil pontos. Identifiquei aqui esse canal de alta. Então a expectativa agora é que o mercado Continue trabalhando dentro desse canal de alta até e testar a região dos 90 mil pontos. Então, ele já fez um movimento de alta, uma retração que formou aquele triângulo, rompimento da resistência do triângulo e agora eu espero que ele venha testar. né? Pode ser que ele suba mais um pouco para testar que região da resistência do canal de alta e depois venha fazer, faça aí um, um, uma retração para testar o suporte do canal. É onde eu vou ficar de olho para procurar oportunidades de. Compra. Então ele pode já vir, vir testar agora, já no início da semana e dar uma oportunidade de compra, ou ele pode subir mais um pouco, testar a região da resistência do canal, depois fazer a correção para gerar uma oportunidade de compra. Então vou ficar de olho nesses dois cenários. Ou ele já vem testar e dá oportunidade, ou ele vai lá em cima ainda na resistência do canal, depois vem testar o suporte do canal de alta para gerar aí uma oportunidade de compra. Expectativa. E testar os 90 mil pontos, então vou ficar de olho em compra no índice da Bovespa. Dólar real, o SDBRL, aqui na plataforma. O mercado na semana passada ele, ele fez esse rompimento. Comentei também que era importante esperar para ver se ele ia fazer uma retração, testar, respeitar a região dos 525 como suporte. E foi e não aconteceu isso ele fez um rompimento falso né comentei disso que ele pode, poderia ser um rompimento falso por isso que era importante não entrar logo no rompimento eu sei que muita gente é, quando acontece um rompimento a pessoa já entra é importante esperar para evitar esse tipo de cenário da pessoa entrar logo no rompimento e tomar um rompimento falso na operação agora ele está vindo testar a região dos cinco reais né, terminou a semana bem próxima, em cinco e 10. Expectativa que é que ele venha, que ele consiga vir testar. Esperar aí que essa semana ele venha testar essa região que é um suporte bem importante. Né, foi suporte aqui no passado. É um número redondo, R$ reais, número psicológico importante. Espero que ele venha testar. Se ele chegar nessa região aqui, a gente tem que esperar para ver como ele vai se comportar. Se ele já vai chegar e já vai romper. Se ele vai chegar e vai começar a respeitar, vai ter briga aqui por parte dos compradores. Se ele fizer uma vela de rejeição, vamos aí no cenário que ele venha testar essa região e faça uma, uma, uma vela aqui de rejeição com uma, uma sombra bem longa. A partir daí, começo a pensar em compra acima da máxima dessa vela de rejeição, esperando esse cenário aqui. Ou se ele vier testar e conseguir fazer o rompimento, aqui, eu espero um rompimento não entro logo no rompimento para evitar o que aconteceu aqui em cima, eu espero o um rompimento, espero uma possível retração para testar a região como resistência e a partir daí se ele começar a querer cair, começar a fazer esse movimento, aí sim eu penso em entrar com uma oportunidade de venda aqui, stop acima da máxima, com a expectativa dele continuar caindo, então não entro logo no rompimento. Espero um rompimento, um pullback, uma retração para ver como ele vai se comportar na região que ele acabou de romper como suporte, para ver se ele vai respeitar como resistência. E a partir daí começo a pensar em venda e compra se ele respeitar, fizer uma vela de rejeição. Fizer um pivôzinho de alta num time menor, que a gente está no gráfico de H4, diminui aí para um M15 se ele fizer um pivôzinho, algo assim. ó o mercado vem testar, bate aqui, ameaça subir, faz uma nova retração aqui. Fundo acima do anterior e faz um pivô de alta, aí começa a ficar interessante para procurar compra. Uh, vamos aqui no ouro. O ouro ele veio testar uma região bem importante de resistência. Aqui uma região de resistência. Fechou a semana testando essa região. Né? Marquei aqui uma LTA que vem acompanhando o preço desde aqui de baixo. Então, uma LTA bem importante. O que eu espero aqui agora, deixa eu dar um zoom, é que ele se ele respeitar essa região aqui, se ele não conseguir romper essa região e vier testar a LTA e fazer o rompimento dela, dessa LTA aqui, conseguir romper ela após testar e respeitar a região de resistência, começo a procurar oportunidades de venda, porque aí a expectativa é que ele faça esse movimento que fez aqui no passado, quando ele veio testar a região, respeitou e começou a cair, aqui é a mesma coisa, se ele Respeitar essa região e romper essa LTA, expectativa aí de um movimento de queda. Compra aqui, eu só vejo se, caso ele conseguir romper essa região aqui, num cenário e não pode romper a LTA, tá? Então, ele teria que fazer algo desse tipo aqui: ó. romper a região de resistência e continuar respeitando a LTA. E nesse cenário, eu pensaria numa compra aqui após o rompimento, retração. Teste como suporte da região que hoje é uma resistência. Testá-la como suporte para pegar uma possível perna de continuação até a próxima região de resistência. Então, compra somente nesse cenário. Tem que romper a resistência e continuar respeitando a LTA. E venda não pode romper a resistência e tem que romper a LTA. Então, ficar de olho, está numa região aqui decisiva para os próximos dias. Gasolina. A gasolina que a gente tem uma região aqui no passado que foi bem importante de suporte, desde aí de 2016 foi suporte, 2018 e agora fez o rompimento aí nas últimas semanas, né? devido a essa crise problema aí de, de petróleo com a Rússia, que fez, fez cair também bastante o, a gasolina e o petróleo. O que eu espero agora? Então eu, eu tenho a informação de que essa região é aquela de suporte muito importante. Né? O mercado fez o rompimento dela e não chegou, não, não chegou a testar ela como resistência, simplesmente derreteu aí, caiu bastante. Uh, agora o mercado ele fez, deixa eu dar um zoom aqui para ficar bem visível, ele fez um pequeno pivô de alta aqui, né? ele despencou, aí o que ele fez aqui? Ele fez esse fundo, fez aqui esse movimento, esse topo, tentou ca continuar caindo, ele vinha despencando, tentou continuar a cair. Fez esse fundo acima do fundo anterior e agora fez um pequeno rompimento do topo anterior. Então ele fez aqui um pivô de alta após um rompimento, um movimento bem forte de queda. Marquei aqui, então o um gráfico diário, vamos para H4. Marquei aqui esse, essa máxima. Essa aqui, essa ó, essa e essa. Foi, que foi bem recente, foi aí na, na sexta-feira, antes de fechar o mercado. Então, tem aqui uma região bem importante de resistência. Né? Ele fez aquele pivô de alta que eu comentei no gráfico diário. Então, eu fiz um pivôzinho de alta. Eu vou ficar de olho agora nessa resistência. Ele está fazendo, claro, também um triângulo aqui, ó, um triângulo que tá, já está fechando aqui. Não tem mais para onde o mercado ir. Ele vai ter que romper ou a resistência ou o suporte. Se ele romper a resistência, vamos aí no cenário que ele começa a semana testando essa resistência, é bem importante, então tem que esperar testar ela e fazer o rompimento dela. Não penso em compra. Enquanto ele estiver trabalhando abaixo dessa região, não vejo possibilidade nenhuma de comprar. Né, porque ele é uma região importante de resistência, o mercado está batendo e caindo, batendo e caindo, batendo e caindo. Não faz sentido querer comprar abaixo dessa região. Então eu esperaria aí um rompimento uma retração para testar a região agora, que é uma resistência importante, testar ela como suporte e a partir daí começar a pensar em compra com a expectativa do mercado de testar aquela região importante lá de 2016 que foi suporte, que agora vai testar ela como resistência. Então, cenário de compra teria que romper a resistência desse triângulo amarelo, pensaria em compra aqui. Venda teria que romper o suporte do triângulo. Algo assim. Rompimento, aqui como está estreito, dá para pensar em romp... entrar logo no rompimento, o stop teria que ser nessa máxima, stop loss. Uh, se quiser ser mais conservador, espera o um rompimento, espera para ver se ele vai fazer uma retração, um pullback, para testar a região do rompimento aqui, testar como resistência, e a partir daí, se caso ele começar a cair, aí continua fazendo a, a, o movimento de continuação, rompimento, retração e continuação, Aí daria para pensar em vender mais ou menos aqui, que aí o stop seria mais curto, ficaria mais ou menos aqui, acima do topo da, do movimento do pullback, e não mais aqui. Então, com expectativa dele continuar caindo e vir testar o fundo aqui anterior. Se eu pudesse escolher, eu preferiria aí o movimento de alta, porque tem muito mais espaço para o mercado andar até aqui essa região importante de resistência do que aqui que o suporte já está bem mais próximo, então tem menos espaço para o mercado cair. É, outro fator é que o mercado já caiu muito, então é natural que ele faça uma correção maior. Então daria aí continuo, mais um motivo para dar preferência em compra. E outro ponto é justamente o pivô de alta que eu comentei que o mercado acabou de formar. Então seria interessante aí esse movimento, essa continuação do movimento dessa correção e o um movimento de alta para testar a região aqui em cima de resistência. Então vamos ficar de olho, vamos ver aí qual dos, das duas regiões ele vai romper, se ele vai romper aqui a resistência ou o suporte desse triângulo amarelo. Aqui o, o cobre, né? Para quem gosta aí de operar metais, né? Tem, hoje estou fazendo análise no ouro e no cobre. O cobre ele está aqui, ó. Interessante que ele tá com um desenho bem parecido. Da gasolina, só que ele já fez o rompimento da resistência. Ele também, assim como a gasolina, ele rompeu um, um suporte bem importante, despencou, fez aqui um pivô de alta, porém ficou aqui abaixo dessa região de resistência por um tempo, né? Formou um triângulo, assim como tá a gasolina nesse momento. Porém, aqui o, o cobre ele fez o rompimento do da região de resistência do triângulo, fez o rompimento. É esse cenário que eu espero para a gasolina. Aqui no cobre ele já fez o rompimento, retração, testando como suporte a região que foi resistência no passado. E agora ele deve fazer uma perna de continuação de movimento para ir testar essa região. Né? O, o cobre já está um pouco mais à frente, já fez o rompimento, já fez a retração. A retração, se pegar aqui a perna de que fez o rompimento da região de resistência aqui do triângulo. 50 milhões de fibra é aqui, bem em cima da mesma região. Então dá mais força aí para Ponto de suporte. Outro ponto importante é essa LTA que vinha formando aí o triângulo aqui, que formava o triângulo, continua respeitando ela como suporte. Então aqui a expectativa é continuação aí de movimento até vir testar essa região. Então vou estar tá procurando dando é, preferência aí em oportunidades de compra no cobre. E por último aqui eu deixei essa LTB pequenininha. E o mercado aqui provavelmente já vai iniciar a semana rompendo Dando aí o start numa oportunidade de compra Então vou ficar de olho aqui em compra no cobre Voltando aqui só na gasolina O cenário está bem parecido Como eu havia comentado, né? o mercado despencou E agora está trabalhando dentro de um triângulo Espero que faça rompimento Teste como suporte, perna de continuação Igual aqui no cobre Rompimento, teste no suporte agora esperar que ele faça uma perna de continuação está procurando compra vamos para os pro, ativos do forex né, os pares de forex Audicad região aqui bem importante de suporte movimento é, de rompimento dessa região passou agora a ser uma região de resistência o mercado terminou a semana testando essa região vou ficar de olho fechou aí a sexta-feira com uma vela de indecisão né e tem sombra Superior, sombra inferior, corpo pequeno, uma vela de indecisão. Tá? Teve aí bastante briga na sexta-feira nessa região. Agora é esperar para ver como o mercado vai abrir a semana. Se ele não fizer novas máximas e começar a cair, vou procurar aí um pivô de baixa num time menor. que seria isso? Vamos supor aí que o mercado não faz novas máximas, abre segunda-feira com uma vela de queda. Rompendo a mínima de sexta-feira, perdendo aqui a mínima de sexta-feira. Num time menor, eu vou ficar de olho em algo assim: dele fazer o rompimento do, da mínima de sexta, fazer uma correção, um topo abaixo do topo anterior, da, da máxima de sexta, e uma perna de continuação. Um pivôzinho de baixa, após testar uma, uma região importante de resistência, e aí é procurar oportunidades de venda com expectativa dele vir testar. Os próximos pontos aí, as próximas regiões de suporte. Então ficar de olho nesse cenário no Audi Cade. Caso ele faça o rompimento dessa região, comece aí a semana fazendo o rompimento, a máxima da sexta-feira, eu não vejo compra, porque mesmo que ele faça o rompimento dessa região, tem outra resistência importante aqui, bem próximo, onde o mercado pode ir lá testar respeitar e começar a cair então tem pouco espaço até a próxima região de resistência eu prefiro não procurar compras caso ele faça o rompimento dessa região de resistência. Se ele fizer e como ele continuar subindo e vier testar aqui aí eu penso em procurar venda nessa região com o mesmo pensamento de testar aqui respeitou fazer um pivôzinho de baixo a partir daí começa a pensar em venda expectativa aí de queda. Okay? então os dois cenários para pensar em venda no AudiCAD compra eu não vejo CAD CHF é o oposto. Né? No AudiCAD CAD a gente tem o CAD como moeda cotação. Aqui no CAD CHF a gente tem o CAD como moeda base. Então, se no AUDCAD eu espero que o gráfico caia, no CAD CHF eu espero que o gráfico suba. Ele vem testando já há um bom tempo. Essa região de suporte, tá? Aqui ó, gráfico diário há vários dias aqui. Nessa região, agora ameaçou, a gente tinha deixado marcado aqui essa região é, de resistência, ameaçou romper, fez o um rompimento, ficou aí a semana meio devagar, aliás, vários, vários pares de, de, de Forex é, tiveram aí alguns dias que o mercado praticamente não andou, né, teve bastante feriado aí no decorrer da semana em vários países, o mercado tá bem lento, né, e aquele ameaçou romper, ele tá aqui é, trabalhando nessa região, eu espero aí que ele faça de fato um rompimento. Eu deixei essa LTA marcada aqui para servir aí como referência. Uh, eu espero que ele faça aí uma, uma vela igual ele fez aqui na sexta, segunda-feira. Ele fez uma vela forte na, na, na segunda-feira, porém na terça, quarta, quinta e sexta ele não saiu do lugar. Então eu espero que ele comece a semana aí fazendo uma nova, uma, uma nova vela de impulsão aí de compradores para de fato ele fazer o rompimento dessa região que eu estou esperando já um bom tempo, né? é, que ele faça mesmo a, o rompimento, aí vem testar, que espero que ele venha após fazer esse forte rompimento de alta, que ele venha testar a LTA e a partir daqui e gerar oportunidade de compra, que é justamente isso aqui, uma perna de rompimento, uma perna de retração e uma perna de continuação. Então eu espero esse cenário para o CAD CHF. E EuroCAD, né? temos aqui o CAD de novo, agora novamente como... É, moeda cotação assim como o audi cad ele tá aqui também já que um bom tempo que eu tô esperando esse movimento que ele fez de queda retração na região de 5061 numa região importante de resistência após rompimento de uma LTA quem acompanha as análises aí é, quem acompanha as análises anteriores vai lembrar aí de todo esse cenário fez uma perna de tentou fazer a perna de continuação porém parou veio testar de novo rompeu agora parou ele tá há um tempo nessa perna aqui nesse movimento nessa mínima desse movimento de queda e tá ameaçando aqui vou esperar para ver se ele faz o rompimento aqui algo assim uma, um movimento aqui de realmente um, um rompimento não só perfurar igual acontece aqui ó, aconteceu aqui algumas vezes um, uma perfuração bem mínima nem conta é de, eu espero de fato um rompimento uma vela forte de, de queda aí eu espero uma retração né o um pullback para testar a região que vem aí há um bom tempo segurando como suporte, vi testar ela como resistência e a partir daí começo a pensar em venda, esperando esse movimento de queda, retração e perna de continuação é, aqui no CAD, no EuroCAD. Só vou pensar então em venda caso ele consiga romper essa região aqui. Enquanto estiver trabalhando acima, não vejo venda é, no EuroCAD. Vamos aqui, EuroSD. O EuroSD, ele vem aí fazendo um, um movimento de queda, retração, topo abaixo do anterior, queda, fundo acima do anterior. Formou aqui um triângulo, aqui bem longo, né? Gráfico de H de 4 vários dias aí para formar esse triângulo. E agora ele terminou a semana tentando romper ali a resistência, né? Eu marquei esse esse canalzinho de alta menor aqui, essa LTA e a resistência do canal. É, ele terminou a semana testando ali, fazendo um pequeno rompimento. Vou esperar para ver como ele vai se comportar na abertura da semana. Se ele fizer um, um movimento de alta para continuar essa perna aqui, que parou aqui. Se ele fizer aí, um movimento de alta para continuar essa perna, confirmando que realmente foi um rompimento dessa LTB aqui, desse triângulo, aí eu vou pensar, eu vou esperar. Uma retração e vou pensar em compra nessa LTA, esperando esse movimento aqui. Então é basicamente isso. Tem que esperar o início da semana, vamos ver se ele faz aqui o um rompimento. Aí eu espero o teste no canal de alta para pensar numa oportunidade de compra. Vou ficar de olho aqui. Venda eu não vejo por enquanto, a não ser que ele comece a cair. Faz, é, nos mostrando que foi um rompimento falso dessa LTB, começa a cair, venha testar a LTA aqui e faça o rompimento dela. Aí eu espero, é, vou pensar em venda aqui, mas isso aí está longe de acontecer. Se acontecer esse movimento, provavelmente vai dar, é, se caso ele fizer esse movimento, a venda, a oportunidade de venda seria só na outra semana. Então, por enquanto, vou ficar de olho em compra, esperar que, que ele confirme o rompimento dessa. LTB aqui desse triângulo e por último, NZDUSD. O mercado está vindo testar uma região importante que foi suporte no passado. Vou marcar aqui, ó, suporte aqui no passado fez o um rompimento e agora está vindo testar ela como resistência junto com uma LTB que eu deixei marcada aqui. É onde mostra essa seta amarela, duas regiões de resistência no mesmo ponto, tanto essa horizontal quanto a LTB. Então vou ficar de olho. Espero que o mercado suba mais um pouco. Ele tem que subir mais um pouco aí na abertura da semana para chegar e vir testar essa região. E a partir daqui, começo a pensar em venda caso ele respeite. Né? Tem que vir testar, né? É... Chegou aqui, hoje eu já vou sair vendendo? Não. Espera chegar, ver como o mercado vai se comportar: se ele vai fazer uma vela de rejeição, se ele vai fazer um pivô de baixa num time menor. Tem que esperar, ter a paciência de esperar. Se ele fizer tudo isso e começar a querer cair, aí eu começo a pensar em venda, stop acima da máxima. Saída pode ser no, no, nesse suporte mais próximo, ou se quiser ser um pouco mais agressivo, pode jogar aqui embaixo e vai gerenciando o stop loss. Ok? Então, o um cenário aí para pensar em venda no NZD-USD. Bom, então é isso. Eu vou ficando por aqui com a análise dessa semana. Espero que você tenha gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o like aí no vídeo. Faça sua inscrição no canal caso você não seja inscrito. E te desejo aí uma boa semana de operações, um bom domingo de Páscoa e te vejo no próximo vídeo. Valeu!